Olá, eu sou a Anne. Olá, eu sou a Valquíria. Nós vamos apresentar para vocês os cursos do setor de Ciências Humanas, Letras e Artes da Unicentro do Campus Santa Cruz. O jornalista é o profissional da notícia. Em seu cotidiano, investiga e divulga fatos e informações de interesse público. Faz reportagens, redige textos, captura e edita imagens fotográficas e também vídeos, entre outras atividades. Seu campo profissional é amplo e é possível escolher áreas especializadas, tais como política, economia, esportes, segurança, educação, saúde, entre outras. O curso na Unicentro tem duração de 4 anos e o seu currículo habilita o estudante com a formação teórica e prática necessária para que ele possa exercer com qualidade as suas atividades em diferentes mídias, tais como televisão, rádio, jornais e revistas, além de portais, sites, canais e páginas através da internet. O curso é integral, ou seja, nos períodos da manhã e à tarde. Ficou interessado em estudar na 28ª melhor universidade do país? Acesse www.3.unicentro.br/cursos e conheça ainda mais sobre os cursos que a Unicentro oferece.